Eu sou moleque, eu sou moleque, não preciso de você. Amava mesmo, mas agora que estou, sabe, estou ouvindo coisas que eu nunca imaginava. Então eu estou só para falar isso, que a primeira coisa, peço por Deus, que a menor que existe na cidade. Vai trabalhando e voltando até que chega, né, a estatura de varão perfeito, como ele quer, né? Santo Figênio louvando o Senhor e logo após grande varão. O R vai cantar, irmã? Então, Santo Figênio logo após grande varão louvando o Senhor. Bye.
diz assim: olha, aproveitem ao máximo todas as oportunidades. Por Deus. Está lá em Colossenses, no capítulo 4, versículo 5, a parte B. Diz assim: aproveitem ao máximo todas as oportunidades. Eu gosto muito dessa Bíblia em meia, é muito boa, vem com muita clareza. Espera um pouquinho aí. E meditando essa palavra, eu fico pensando assim: nós temos que tirar proveito de todas as oportunidades que Deus nos dá na casa dele. Se hoje você tem oferta, contribua. Se hoje você tem louvor, louve ao Senhor. Tem adoração, adore ao Senhor. Irmão, se você pode fazer algo para o Senhor hoje, faça hoje. Isso aqui é amanhã como essa, é amanhã de privilégio. A Mara falou que é tão bom. Nós não perdemos Jesus de vista. Nós não perdemos aquilo que Deus está pedindo que passe por nós, uma oportunidade de nós abençoar a obra do Senhor. E nós também, nosso momento em que nós não tivermos oportunidade de abençoar, Deus vai pelejar por nós. Aí é o momento dele nos abençoar. A lei da semeadura é real. Aquilo que eu planto, eu vou colher. Nesta manhã, nós temos uma manhã de sacrifício. Nós temos que anunciar muita coisa. Eu perguntei a alguém: você vai estar lá no meio? Eu falei: não vou estar, não. Eu tenho roupa para lavar, eu tenho coisa para fazer. Eu disse para ela: eu não sou mulher à toa, não, minha filha. Eu também tenho roupa para lavar. Eu tenho marido, eu tenho filhos, eu tenho faxina para fazer. Eu tenho muitas coisas. Eu também quero dormir, eu quero descansar. Mas eu tenho que colocar Jesus em primeiro lugar. Senhor, esta manhã, recebe, Senhor, nosso pé com cheiro suave.